No quadro Viver Bem de hoje, vamos falar sobre alergias respiratórias. Doenças que afetam milhares de pessoas o ano todo e, no inverno, com as baixas temperaturas e o tempo mais seco, costumam piorar. Inclusive, de 23 a 29 de junho será celebrada a Semana Mundial das Alergias, e nós aproveitamos a data para tratar sobre esse assunto aqui no nosso quadro de saúde. Para sabermos quais são as alergias respiratórias mais comuns e se é possível preveni-las, eu entrevisto agora o doutor médico alergista Dr. Luiz Shir. Doutor, doutor bem-vindo, boa noite. Boa noite. Boa noite a todos que nos acompanham em casa. Espero a agregar na, nessa época tão tão importante. Com certeza, doutor. Quando a gente fala das alergias respiratórias mais comuns, aquelas que o doutor mais atende no consultório, no dia a dia, quais são elas, doutor? Nessa época do ano, no, no finalzinho do outono início do inverno, as mais comuns são a, a asma e a rinite, né? Que além da gripe do resfriado, mas doença crônica, a asma e a rinite é muito importante nessa, nessa época tá certo. Alergias respiratórias, elas afetam milhares de pessoas o ano todo, mas realmente com a chegada do inverno, as temperaturas mais baixas, elas tendem a piorar, doutor. Pioram sim, porque normalmente quem apresenta asma, rinite, que são as mais comuns, e resfriado constante nessa época, tem uma sensibilidade muito maior, né? Então tem a facilidade de contrair o vírus, de ter a coriza, espirros, tosse, devido a vários sintomas, né? Várias Problemas que tem no, no dia a dia. Tá certo. Como que a pessoa pode identificar uma alergia respiratória? O doutor já deu aí algumas dicas, né? Mas quais são os sintomas principais que a pessoa pode desconfiar que pode ser uma alergia respiratória? Se coça muito o nariz, coça os olhos, entra num ambiente fechado, começa a coçar, a espirrar, tossir. À noite, quando deita, piora a tosse. É né? uma tosse contínua que piora quando deita. É, vai mexer no guarda-roupa, vai fazer uma limpeza, começa a espirrar, tossir. Esses são os sintomas mais comuns, né? De, de uma alergia respiratória, que persiste por alguns dias e não tem o que melhore. E doutor, esses são sintomas que podem aparecer tanto em adultos quanto em crianças? Tanto em adultos quanto criança. Nas crianças, a partir dos dois anos, é o mais comum é a rinite, a rinite alérgica. Na adolescência e nos adultos, a asma alérgica. É, por isso que é, é muito importante ter o controle dos, dos sintomas, o controle ambiental também, que vamos falar. É daqui importante, a pouquinho. né? Pois é, doutor. O uso, por exemplo, agora a gente está falando da chegada do inverno, dia 20 começa oficialmente o inverno, né? E aí o uso de cobertores mais grossos, roupas de lã, cachecol. Às vezes os pais colocam nas crianças aí o gorro, o cachecol, a luvinha, né? Estava guardado, coloca direto, não faz uma higienização correta. Tudo isso pode desencadear reações alérgicas, doutor? Não só pode, como desencadeiam. Devido ao excesso de tempo guardado, acumula o ácaro, né, que está em todo que, que é lugar, e conforme vai, vai usando, sensibiliza o nariz, começa a coçar, a espirrar, vai no ambiente, você faz a, a, a higiene certinho, mas vai, no, vai na escolinha, vai no ambiente de trabalho, lugar fechado, é, isso tudo acarreta para uma piora da, da alergia. Doutor, eu tenho até uma dúvida. Vou aproveitar para esclarecer aqui, com relação aos é, travesseiros. Né? A gente usa aí às vezes um travesseiro por muitos anos. Tem gente que tem o costume de colocar no sol o travesseiro. O travesseiro também pode causar uma alergia respiratória. Como é que a gente deve proceder com relação a isso? Pode sim também. Principalmente nos que já são sensíveis à, à poeira. Né? A... O que, que acontece com o travesseiro? Ele é um um ambiente super favorável para a proliferação dos ácaros, que é esse alimento das células mortas, do couro cabeludo e tudo mais, conforme ah, o uso contínuo mais de quatro anos, é, é necessário fazer a troca. Como é que você pode prevenir? Compra a capa antiácaro e forra o, o colchão com aquelas napas mesmo que, que possa passar um, um álcool etilico, mas o primordial é colocar uma capa antiácaro. Se não tem essa condição o que, que pode fazer? É, coloca o, o travesseiro uma noite no congelador, né, para no dia seguinte fazer a limpeza, na, na máquina de lavar, enfim, para colocar no sol. Porque o, o, o acro, ele se prolifera no calor, acima de 40 graus que ele vai morrer. Colocar no congelador, congelar, mata todos os acros, no dia seguinte faz a limpeza. Isso vale também para os ursinhos de, de pelúcia da, da criançada. Olha, a dica é boa, hein? Colocar o congelador, doutor. Essa eu não conhecia. Se couber. <laughs> dá um jeito lá, né? O, o edredom não, porque não cabe, mais o travesseiro... Coisas menores é... dá certo. É. Que bom. Então, eu já ia perguntar aqui, o que é possível fazer para evitar e para prevenir essas alergias? Essa questão da higienização, tudo dentro de casa, é fundamental, né, doutor? É fundamental. Ainda mais se tem algum filho que tem uma predisposição genética para para desenvolver uma rinite, uma asma, os pais com rinite, com asma, enfim, familiares, o importante é o controle ambiental da casa. Por exemplo, se for varrer a casa, varre a casa com um pano úmido ou um aspirador. Se tem um ar-condicionado, limpa o, fio, o filtro a cada 15 dias. Se tem um ventilador, limpa a pá do ventilador atrás com um paninho com álcool. E nesse para evitar o contato com a poeira, né? Porque varreu a casa, a poeira sobe, demora uns, um dia para, para descer toda a poeira. Tu vai tirar só o grosso do chão e evitar lugares mais é, aglomerados de dirigentes, né, e lugares fechados que isso quem tem a predisposição vai vai melhorar. Então, hoje sobre alergias respiratórias, eu entrevistei o um médico Sim. alergista Dr. Luiz Chir. Doutor, falamos apenas sobre um tipo de alergia. Existem é. várias alergias alimentares, a medicamentos. O doutor é especialista. Então, eu agradeço pela sua vinda, pela conversa e pelos esclarecimentos. Eu que agradeço mais uma vez e pode me chamar de Tuto mesmo. Tá certo? O Luiz é meu nome, mas Tuto é meu meu apelido que eu. É o... o doutor Tuto. Dr. Tuto, isso aí. Tá Obrigado. certo, doutor. Obrigada, viu? Obrigado você.